vocês, trazendo hoje aqui, ó, mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês como é o aeroporto de Congonhas, aqui na cidade de São Paulo. Cheguei agora, acabei de chegar de um voo agora aqui no aeroporto de Congonhas, um voo de João Pessoa para aqui, né, para o aeroporto de Congonhas. Então, vou estar mostrando aí pra vocês aí como é aqui o aeroporto, como é que funciona. Eu cheguei no embarque, né, desembarquei, tinha a opção de fazer conexão e desembarcar. Saí aqui do aeroporto, né, vou desembarcar, depois vou embarcar novamente. E vou estar mostrando aí como é que funciona aqui o aeroporto pra vocês, tá bom? E antes, não se esquece, aproveita, já se inscreve aqui no canal e já ativa as notificações pra você não perder nenhuma dica de viagem. Vou estar trazendo vídeos de viagens toda semana aqui no canal. E agora, ó, vamos lá que eu vou estar mostrando aqui tudo pra vocês. Vamos lá? Agradecemos por estar conosco, por podermos trazê-los em segurança. Então, gente, ali por volta das 7h30 da manhã, desembarquei no aeroporto de Congonhas, em São Paulo. Desci a escadinha e peguei ali o ônibus que vai me transportar até o interior do aeroporto. Então, gente, eu cheguei em um desses ônibus aqui, ó. Tem vários ônibus aqui, vocês estão vendo? Então, eu cheguei em um desses ônibus aqui. E aqui tem a opção, né? Para aquele lado ali, você vai para aquele lado ali, você segue para a conexão. Ou então, você segue aqui, né? Para o desembarque aqui de passageiros. Então, aqui, assim, quando você vai seguindo, você já vê aqui direitinho, ó, a parte da restituição de bagagens, né? Para quem tem dúvida. Então, eu vou estar mostrando aqui para vocês como é que funciona. Então é assim, ó. Aqui eles colocam, ó, o número do voo, tá? Então tem o número do voo aqui e aqui vai começar a aparecer aí as bagagens, né? O pessoal que tá esperando, o pessoal ali já tá pegando, tá bem tranquilo. Se você tiver com bagagem, você pode pegar um desses carrinhos aqui, ó. É muito bom, você pega um desses carrinhos aqui. E pode colocar sua bagagem aqui e andando, né? Se você tiver com muita bagagem. Ó, gente, se quiser aí táxi, tem aqui aí as informações. O pessoal pegando as malas, né? Então não tem erro. Tudo certinho, ó. Sanitários e saída. Então,
então vou seguindo aqui para a saída. Assim, eu não acho tão complicado aqui em Congonhas. Eu já tinha vindo uma vez e foi, tipo, bem tranquilo, sabe? Já embarquei, também desembarquei, só que hoje eu vim gravar aqui para vocês. Gente, que lindo! Tudo aqui é muito iluminado. Esses telões aí, ó, que legal. Vários telões. E aqui é simplesmente a saída do aeroporto. Aí, certinho. A saída é ali, tá, gente? Gente, olha que lindo aqui, ó. Tudo muito informatizado. Já tem uma localiza ali, ó. E tudo muito aqui informatizado. Ó. Tem até um letreiro aqui, ó, de carro. De aplicativo de transporte. Que legal. Deve ser uma parada só deles agora, né? Muito legal. Então, você vai vendo aí, vai seguindo ali a saída. E aqui tem mais coisa. Vou estar mostrando aqui pra vocês. Aqui tem uma rampa, ó. Só aí tá desembarcando. Tem vários restaurantes aqui. Muito legal. Muito restaurante com café, né? Bem bonito aqui. São girafas. Os letreiros ali. Meu voo tá ali, não, ainda não tá não, pra Curitiba, mas já vai aparecer. Umas girafas, aqui tem uma praça da alimentação deles. É bem legal, né, aqui. Gente, tá um frio enorme aqui. Fazem 17 graus aqui dentro do avião. Tava bem mais gelado. Bem mais gelado mesmo. Telefone público, como vocês podem ver aí, ó. Da Vivo. E aqui tem muita coisa. Tem até sala VIP. E ali a saída. Sala VIP aqui do aeroporto. Não sabia que tinha sala VIP. Quer dizer, tem, mas não é aqui, né? Gente, essa aqui é a parte da frente, né, aqui do aeroporto. Tá tipo névoa, vocês estão vendo? É o frio que tá aqui. E aqui é a parte da frente, né, aqui do aeroporto de Congonhas. Tá muito diferente da última vez que eu vim, não, né? Aqui ficam os táxis, ó. Os táxis ficam aqui. E ali, mais na frente, é o embarque, né? Você tá vendo ali, tem embarque e desembarque. É um aeroporto, posso dizer pra vocês que aqui é o aeroporto de Congonhas, ele é um aeroporto ali central, né? Bem ali, no meio mesmo da cidade de São Paulo, né? Então, tem muitos voos domésticos aqui, muitos mais voos domésticos, né? Todos os voos que eu embarquei, né? É, aqui no aeroporto de Congonhas foram voos ali domésticos. Então, tem muito isso ali, né? Ele mostra o check-in, ó. É tudo bem informatizadozinho. O check-in ali, o embarque. Mostra direitinho aqui, ó. Tá vendo? E ali o desembarque. Olha, gente, tem alguns banquinhos aqui, ó. Você pode estar sentando, né? Você pode sentar aqui e aí aguardar, né? Cheguei aqui no embarque, tá tudo muito bem sinalizado aqui. E aí vou embarcar aí para o meu voo com conexão. Eu saí do aeroporto e agora eu tô embarcando novamente, tá? Aqui.
Gente, já cheguei aqui, já localizei o meu. Tá um na frente do telão aqui, tá mudando as cores. Já localizei o meu portão, vou ter que descer uma escada, essa escada aqui. Tem que descer. Vou lá pra mostrar pra você. Meu portão é esse aqui, entre 13 e 22. Então, é os 17, então vou pra lá. E aqui, ó, tem muitas lojas, tem lanchonetes aqui. Muito legal. Ah, tem até lojinha ali. Ah, gente, eu adoro olhar as lojinhas de... Vi que tem aeroporto, né? Eu amo, acho lindas. Olha essa loja aqui, que linda. Ai, que lindo. Tudo da Minnie. Tem até pantufinha da Minnie. Gente, já entrei de novo aqui no embarque, né? E vocês lembram que eu vim de ônibus, né? Eu vim de ônibus, vou mostrar pra vocês no início do vídeo. E agora a gente vai embarcar em um ônibus pra entrar na aeronave, né? Então não tem aquela questão de você já entrar na aeronave, não tem corredor. Então eu tô aqui aguardando, meu portão é 17, já localizei ali certinho. Ó, aqui ficam os portões, tá vendo? 15, 16, 17. Ali já tá o meu voo, ó. Curitiba, vocês estão vendo? Ó. Aí vai embarcar em um ônibus que tá ali fora. Apareceu um sol aqui agora. E agora a gente vai embarcar aqui no avião. Esse é menor, eu acho que esse é menor que a gente veio. A gente tá indo embarcando agora, né? Então, gente, já estou aqui no voo. Já embarquei no meu voo. Estou indo agora para Curitiba. Esse foi o vídeo de hoje aqui mostrando como é, né, o aeroporto aqui de Congonhas, em São Paulo. Se você tiver alguma dúvida, comenta aqui embaixo que eu respondo pra vocês, tá bom? Se você ajudei com esse vídeo, não se esquece, aproveita, já se inscreve aqui no canal e já deixa o like. Vou estar trazendo vídeos de viagens toda semana aqui no canal. Te aguardo no próximo vídeo. Tchau!